Você vê, a gente já tem essa percepção, né? Alfa Delta, fechamos o circuito de Itabu, na magnética 160, a 3500. 2345. Toda a região aqui, né? De São Paulo. O interior de São Paulo é bonito pra caramba.
você vê como que é bem privativo aqui, né? Toda a volta é rodeado de floresta, é fazenda. Tá na base da 19, Papão Uniforme, ó, bravo, Alfa Delta. Usado bomba, transponder, flaps. O ideal de pouso é pousar na 19, o vento mais predominante, dependendo da performance da aeronave. O ideal é que decole da 01 para livrar de obstáculos e aproveitar o topo da pista. As casas aqui são espetaculares, olha essa casa, que coisa linda. Eu acho que não tem nenhum condomínio que tenha o padrão da Fazenda Bonanza no sentido de sofisticação, né? De ser chique igual a Bonanza, né? É, lá no sul acho que tem alguns desse modelo, mas no estado de São Paulo acho difícil. É, eu entendi.
Speed brakes up. Auto brake disarmed. 60. Vamos lá, bomba. Responde fica, flap, sem flap. Bora. Landing lights on. Landing lights on. É 0321 com altitude de 2165. O legal da quadra é que eles têm uma infraestrutura super boa, né? Super uma sede super legal, com uma piscina. Tem um salão fechado, um salão aberto e também é coberto. Da 2-1 para pouso completo do quadro, Bravo Alfa Delta. Bye.